Fala pessoal! Hoje, teste de perda de líquidos no sous vide. Vamos ver selando antes ou selando depois. Quem será que perde mais? Vamos ver como é que fica. Bom pessoal, essa semana muita gente me mandou direct perguntando sobre perda de líquidos. Na verdade eu tinha feito um teste já, não sei, tem que ver aqui no vídeo, eu vou procurar, que eu fiz o teste selando antes, mas aí eu não pesei, não fiz nada, foi simplesmente pra ver se mudava alguma coisa no sabor. E aí como tava muita gente perguntando sobre perda de líquidos, falei, pô, vou fazer alguns testes. Então esse vai ser o primeiro. Peguei aqui um filé de costela, no mercadão mesmo, comprei, paguei baratinho, deu 40 e poucos reais. Dei uma limpadinha aqui só pra ficar um pouquinho mais bonito, mas uma carne premium, né? Então, vamos ver como é que fica, né? E aí, então o que eu vou fazer? Vou cortar ao meio e aí vou pesar antes, tudo certinho, bonitinho as duas. Uma eu vou selar, outra eu vou colocar direto no sous vide. Depois a gente vai ver quanto que vai perder de líquido entre um e outro. E aí depois eu vou finalizar o outro e também a gente vai pesar e não sei o que que vai virar. Então, bora começar. Então aqui eu só vou cortar, ó, ao meio. Então vai ficar um bifinho aqui de 3 dedinhos cada um, né? Aê, tá meio estranho porque, ó, deram um taio aqui, assim, ó, né, mas, enfim. Então aqui, ó, já tá com a balancinha, zerada aqui com o pires. Então, primeiro, 505 gramas, esse daqui vai direto pro saquinho, tá aqui dentro, daqui a pouco eu selo. Vamos pesar, então, o que a gente vai fazer na frigideira primeiro. Eita, acho que esse aqui ficou mais pesado, hein. 606 esse daqui, e agora a gente vai pra frigideira. Ó, pessoal, eu deixei então aqui, ó, 4 minutos, a panela tava fria, liguei no máximo, aqui já tá começando a sair fumaça aqui da panela, então 4 minutos pra ser igual depois, na hora de eu finalizar o outro. E vamos colocar primeiro aqui de um lado. Ó, e vamos deixar 2 minutos de cada lado, que aí já tá cronometrando aqui. Ah, e não vou mexer, vou deixar ali, ó, 2 minutinhos certinho. Deu tempo, vamos virar aqui agora. Ó, mais 2 minutos, já deu aqui de novo, vamos virar ele agora de assim, então vamos virar ele de assim primeiro, mais 2 minutos, já deu aqui mais 2 minutos, agora, ó, vamos ver aqui, olha, deu até uma queimadola ali, boa, de novo, 2 minutinhos, olha, mano. A gente precisa descobrir algum jeito de fazer, não fazer fumaça, quer dizer. Olha, então aqui já deu aqui, só dá aquela última raspadola, boa. Ó, mas ficou uma crostinha bacana, vamos pesar. Ups. Então, ó, 535 gramas. Então, daqui já vamos tirar e colocar aqui pra dentro do saquinho. Agora a gente vai selar isso aqui e pôr pra nadar, junto com o outro. E agora é só selar. Ó, até puxou um pouquinho de líquido ali, seladinho, vamos pro outro. Então aqui tem a seladinha antes e aqui a crua, que a gente vai selar depois. Então 53 graus e eu vou deixar umas 2 horinhas. Então, só pra nadar. Agora é só esperar. Bom pessoal, nesse intervalo aqui eu já fui cortar o cabelo, tá? Meu peruca aqui tá meio grande, mas já deu tempo, então vamos tirar. Se liga aqui. Ó, aqui a gente já deu uma tostadola boa, primeiro, e a que foi feita direto no sous vide. Então vamos pegar a que foi feita aqui só no sous vide, vamos cortar aqui a pontinha, vamos tirar ela, vamos deixar escorrer bem aqui o líquido aqui dentro, né, da carne, só vou dar uma chacoaladola aqui, ó, e vamos colocar aqui no pratinho para ver quanto tá pesando. Depois a gente mede aqui também o líquido. 488. E agora, mesmo esquema, vamos deixar o mesmo tempo esquentando a frigideira e dar aquela seladola em todos os lados de 2 minutos. Pode ser que suba um pouquinho o ponto da carne, mas beleza, só para ficar igual o outro. Já tá começando a sair fumaça ali, então mesmo tempo. Vamos agora pegar nossa carninha aqui, ó, colocar lá. 2 minutos contando. Vamos virar aqui, ó. Tá meio desmilinguido a carne, né? Mas beleza. Aqui ficou meio em pé, né? Não pegou tanto. Mais 2 minutos. Deu. Agora aqui em pé. Eita, esse aqui não vai dar muito certo. O bagulho não tá cooperando muito. Vou ter que travar aqui e aqui ele vai ficar de lado, mano. Mais 2 minutos. Ó, consegui travar com a ajuda de outra pinça. Já vamos virar então. Mais 2 minutinhos e vamos ver o que que vira.
Que tá a fumaça aqui, rapaz. Olha, nossa. Já deu os 2 minutos. Deixa eu desligar isso aqui e vamos colocar aqui em cima pra ver quanto que deu. E eu vou mudar a câmera pra cá pra mostrar pra vocês. Ó, então aqui, ó, 424 gramas. E aí, então, vamos ver o outro, né? Vamos ver a nossa diferença, né? Ó, e esse bifinho que acabou de fritar aqui, ó, ainda tem 7 gramas de líquido aqui em cima. Vamos jogar fora. Vamos abrir o anterior, o que eu selei primeiro. Vamos ver quanto que vai dar de diferença. Também aqui a gente dá uma chacoalhadola aqui, pro líquido soltar aqui dentro do saquinho. E vamos ver. 502. E aqui então, vamos tirar ele. Ó, esse aqui soltou bem pouquinho, 4 gramas só. E agora só um salzinho, uma pimentinha, vamos experimentar e eu preciso fazer as contas. Faltou eu calcular aqui o peso do líquido em si, né, do saquinho. Vamos ver. Ó, esse daqui é o do sous vide primeiro, 27. Deixa eu já anotar. E esse aqui é o que eu selei antes. Vamos ver quanto que vai dar. 32. Deixa eu anotar. 32. Agora sim, vamos salgar, cortar, comer e fazer conta. Vamos cortar então primeiro o do sous vide aqui, né? Ó. Vamos cortar então um pedacinho. Ó, tá no point. Vou colocar aqui, ó. Ainda molhou um pouquinho, né? Vou colocar aqui, vamos ver o que. Ó, tem uma aparência um pouquinho mais seca, mas parece que tá bem molinho também. Parece que esse tá ficando mais molinho, eu acho. Mas também tá no point. Vamos jogar então só um salzinho e uma pimentinha, né? Esse barulho é do ventilador pra tentar sair um pouquinho da fumaça e a Ju não me matar de vez. E ó, vamos lá. Então, esse daqui, ó, que eu selei primeiro, ele tá mais largo, né? Então, ó, dá pra ver bem. Deixa eu colocar aqui um do lado do outro. Ficou bem mais alto o bifinho, né? Mas esse aqui parece que tá um pouquinho mais vermelho, né? Tá um vermelhinho aqui. Mas o ponto tá bem próximo, os dois. Esse aqui pareceu um pouquinho mais pálido. Vamos experimentar. Primeiro do sous vide, finalizado normal. Ó, então é a carne do mercado. Vamos ver se ela tá molinha. Boa. Não é muito molinha. Vamos ver outra. Agora outra, que eu selei antes. Vamos, vai, tá escorregando. Vamos ver aqui. É meio durinho, viu, pra puxar aqui. Acho que essa aqui tá um pouquinho mais durinha, viu? Eu ainda não fiz as contas de qual perde mais, perde menos. De sabor e textura, eu ainda prefiro o normal. Faz tudo certinho e finaliza depois e já come, que é o do sous vide aqui. Quer dizer, os dois tem do sous vide, né? Mas o que eu finalizei agora. Achei mais molinho do que ali. Esse corte aqui tá meio estranho, né, mano? Acho que aqui deve ser mais molinho. É que não dá pra achar muito bem a parte aqui do ribeye cap, mas eu acho que é esse aqui, ó. Olha, tá pingando ali, ó. E tá mais suculento, parece. Nossa, olha aqui, esse acho que deve tá molinho. Ai, eu fechei de colocar sal. Ah, e muita gente também tá me mandando mensagem pra fazer vários vídeos com carne direto do mercado. E eu vou fazer mais pra frente. Pô, se a misomatemática aqui que eu fiz agora rapidinho tiver certa, então eu só vou falar e vou colocar o lettering. Senão eu vou colocar o lettering do outro número que eu vou bater aqui na double check. Mas vamos lá. Subide depois finalização, teve uma perda de 15,84%. Contra o primeiro que eu finalizei na frigideira e depois foi pro subide, teve uma perda de 17,16%. Então, finalizando depois, a gente perdeu um pouquinho menos de líquido. Então a diferença entre os dois é bem pouquinho, vai dar 1,32%. Então assim, a diferença foi muito pouca. Mas no sabor, assim, eu senti uma diferença um pouco maior, assim. Eu achei mais suculento esse último, que finalizou por último, do que o que finalizou antes. Eu gostei mais desse aqui. Ó, agora o ponto aqui já deu uma igualada aqui, porque já a temperatura tá certa, né? Bom, pessoal, espero ter gostado desse teste. Não se esquece de se inscrever no canal, ativa o sininho aqui para receber notificação. Entra no Instagram, @brunozogut. E aí, se você quiser, manda mais algum teste aqui, que a gente faz uma brincadeira aqui. Esse teste é puramente, mas é puramente pra gente brincar e tentar ver aqui se realmente dá uma diferença muito grande. Então a diferença foi pouca, mas teve diferença. E acho que mais no paladar, pelo menos no meu, deu uma diferença maior. E é isso aí. Até o próximo vídeo, até o próximo teste. Comem, né? Mas esse pedaço aqui é melhor. Salzinho. Ó, como ele ainda tá mais suculento aqui, ó. Vamos cortar esse outro pedaço que era pra ser mais ou menos aqui, né? Tá meio estranho, então vamos ver. Ó. Salzinho, gritória. E mandarim. Vamos ver. Vamos ver. Vamos ver.
Vou botar mais um olhinho, tá aí. Tchau!